rapaziada, bora iniciar mais um vídeo pro canal. Isso aí, galerinha, seja bem-vindo a mais um vídeo pro canal aí, Bocão GFM001. Em busca do Fortaleza, juntamente aí o Choquinho, o Cowboy. O Choquinho vai subir com nós aí até Tucano. E Tucano vai partir pra Recife e o meu Cowboy vai dar continuidade ali pro Fortaleza. Eu ia sozinho na carreta, mas vamos andar com os meninos à toa. Não tô fazendo nada mesmo, esses dias eu tô parado. É não, Choquinho? Falando? Lógico que não, é o cara querendo dirigir, meu velho. Deixa de ser doido. Ai, cê é louco lá dentro da roupa. Ô, oh, só porque é o Timóteo, velho. Vai caiu com nós, meu PH. Olha aqui, velho. Mas tá levando uma loja do GFM lá pro Timóteo. Alô, rapaziada, continuidade no vídeo aí. Bora bota a pegada em busca do Carandiru do Maracanaú, Fortaleza. Tá bom, galerinha? Isso aí, ó. Ó. Ah, ó. Aí. Sentadinho. Pimba. Bora, Choquitão. Já até correu de mim, ó. Ah, botando de boinha. Olha aí, ó. Em busca do Carandiru do Maracanaú, Fortaleza. Carregamento do suco do Pernalonga. Não, meu velho. Certeza. Onde tudo começou. Eu só tô de boa. Tarde, o couro vai comer. Tô dormindo aqui lá. Toma mão no peito e garrafa d'água até, ó, mas estou vivo. Cowboy tá pra trás aí. Vai morrer, pé de breque. Olha, ele tá novo, pé de breque. Olha o Chuck Norris lá de baixo, lá, ó. É. Olha é seu nome aí, truta, pessoal. É o Hulk Magrelo, lá de Sombrio aí, ó. Camisão da Rota 262 aí, ó. Choquitão, lacraia, Fordinha nas alturas e os meninos aí, ó. Hã? Ele parece o João do Ford. Tá... Ah, aí não. Filma a carretona do homem aí. Ei, Hulk. Vai caminhar junto, será que tá tirando onda, velho? As bichinhas? Aqui é conhecida lá embaixo, hein, meu velho? É. Lá debaixo, tchê. Hã? Flamengo do Lourenço. De verdura pra patrola, né? É, nós vamos. Cadê a lameira alumiando, meu velho? Ô, queimou o farolete, cara. Sei o que falar. Tira lá da frente. Oxi, deixa sem ninguém. Aí, ó. Fordinha tá nas alturas também. Eu só que não trabalhava na Fordinha dessa alta. Pra é. Trabalhar comigo. Era alta também, 40 molas na carroceria. Tá bem estruturada. Aí, ó. Nós vai lá só a lama. Bora botar a pegada, né, meu? Lanternona pra Dolux. O couro comer. Aí. É, rapaziada, chegamos aqui no Montes Claros. Encontramos nosso amigo Bambam. Mostramos aqui pro caboclo dar o grauzinho na carreta. O Timóteo veio aqui pra pegar uns treinos pra pôr na loja lá, ó. Ah, cara, empresário é foda. Choquinho. O que que esse botão é faz? Mesmo, tô... aí. É o grauzinho pra nós prosseguir viajar mais logo, né? Esperar o cowboy aqui pra botar de prolonga. Carretona do Bambam aí, ó. Bambam GFM 3Fs. Au! Aí, rapaziada, tamo aí no posto de Anjo 2. O Timóteo Acessórios tem a lojinha, grauzinho dado aí pra desfile, né? Feitinho passado e o couro vai comer na noitada. Fala baixo. Olha ali.
ali dentro ali. Uma duchinha ali, né? Banzinho renovado. Olha, galerinha, dando um grau na Judite aí agora. Ó o Timóteo. Que é isso, Timóteo? Pra andar no grau, as duas da noitada aí na salinha. Galerinha da geladeira. Beleza. Lavar a badana também, viu, boizão? Aí, o boizão. Pra andar no grau, tia Grinoz? Ah, sim, sim. Vou deixar com enxágua aí, abre aí. Pera aí. Aí sim, ó. Olha, rapaziada. Grau já, só que chegou lá sujo, né? Dependendo do vídeo, o cowboy deu grauzão aqui, agora passa o pretinho pra não botar pegada. Aí. Todo vídeo que eu filmo também, eu tô com essa camisa. Eu queria ter vindo com aquele chinelo que eu filmei lá no Instagram, que era um de cada um. A Valéria jogou esse fora, cara. Ô, Valéria, é difícil. Ô, Timóteo. Tô vendo só a roupa caminhando, velho, o chinelo. Tem live. Ah. Hoje tem live? Tem, né? Você vai com nós? Hoje. Vai apanhar, da mulher de novo, mas vai. Você é igual eu, velho. Não aguento um vamo. Olha aí. Vai dar um pega massa. Pera aí. Vou parar aqui que vou tirar uma foto, galerinha. Perdi na câmera. O choquinho, gente. E aí, galerinha do meu agrado. Amanheceu o dia e paramos aqui em Salinas. Sabor de Minas aqui pra tomar café, né? Os meninos tá ali, apertando as tirante bambioli. Timóteo acessórios aí. Choquinho. Aí. E aí, meu troto? Tem 12, 24 aí? Segura. Tem onde ir? Nossa, tô gordo, hein? Nós estamos. Aí. Boa. Eu vou. Vou no açougue. Passar a faca. Olha que foda. Ô, oh, rapaziadinha. Ah, rapaziada, paramos pra tirar uma água do joelho aqui. Bater os pneus. Conferir esses molejos, meu velho. Molecada mijando ali, brincar ainda vai pegar a tchola dele.
os mijão. Ô, bicho, vai ficar sabendo aqui. Aê. Olha lá o John Boyzão na liga. Aí sim, ó. Vocês já perceberam, pessoal, que o John Boyzão, todo dia que eu tô gravando, ele tá com essa camisa rosa. Hã? Pegou a sandália de Jesus do Choquinho? Aqui, ó. Aí tá sim. Bora, né, meu velho? Aí sim, meu velho. Só motivo de eu continuar rochando o carro. Bora botar pegada, pessoal. Aí, rapaziada. Passando aí pro Manuel Vitorino, que a gente tem alguns inscritos. Tá filmando pra vocês aí. E... é o menino vendendo chup-chup. Ó. Gravando algumas cidades aí, passando dentro. Porque na Bahia tem muitas cidades que a gente atravessa assim, dentro da pista, assim, ó. Cidades pequenas, que é de um lado e do outro, não é costume de ter assim em alguns estados, né? Então vou estar filmando pra vocês aí, pro pessoal que não conhece, os inscritos que não conhece aí, tá conhecendo como é que é. Aqui é Manuel Vitorino, vou estar filmando algumas cidades pra frente aí. Aí todo mundo fica conhecendo. Aí eu vou estar filmando rapidinho, passando, só pra falar, essa aqui é tal cidade. Vai ficar legal. Muita gente aí tem vontade de conhecer BR-116. A cidade na Bahia. Então eu tô passando dentro e filmando pra vocês assim. Tá bom, galerinha do meu agrado? Timba! Um abraço aí também aos demais, o cara vendendo banana. Já aqui é Bahia, galerinha. Aí, ó. É, aqui na minha época de moleque doido, quando era no truquinho. Quando a patinete era no truquinho, onde tudo começou. Rodar na Rio Bahia aí, parava muito aqui, tinha muitos amigos aqui, não. Já que é aqui, Flogueira. Tempo passa, hein? Então tá aí, os inscritos aí de Jequié, Bahia. A rapaziada de Jaguaquara, Bahia. É. Passei aqui muitas vezes aqui, viu? Vem mais uma cidade aí, Jaguaquara, Bahia. Bora, bota a pegada. Galerinha, povoada do 100. Povoada do 100, Bahia. Ah, rapaziada de Milagres, Bahia. Rocha, tá bonito. Pra frente ali tem umas rochas bonitas. Olha lá na frente, então, lá. Isso é com vocês aí. Uhum.
Viagem FM, meu velho. Rapaziada que não conhece a Bahia, eu vou mostrar umas pedras pra vocês aqui que tem na natureza, olha. Aqui é top. Aqui entre Milagres e Paraguaçu. Estrada bonita. Ali naquela pedra ali, ó, tem um detalhe parecendo uma boca. Que ela tem um tipo um pau pra cima, pra vocês verem. Tá que a natureza é bela. As naturezas da Bahia, perfeição de Deus. Aí é passar aí. Cheio de rocha. Agora que ali tem um detalhe tipo uma boca. Muito bonito. Aí Tatinha, falei errado. Paraguaçu. Muito tempo que eu não viajo pra cá, tem 2 anos. Aí eu tô meio esquecido das cidades assim. Mas a gente vai lembrar, né? Que era minha roda do jegue. Detalhe. Isso é a natureza, perfeição. Rapaziada, mais uma cidade da Bahia aí, Itatim, Bahia. Aqui Itatim, o pessoal vende as coisas eraiadas aqui na beira da pista, cheio de barraquinha. Olha aqui, é. E aqui nesse posto aqui, ó, da linha do trem de ferro, é a lavanderia do... Fala comigo, Chuck Norris. Lavanderia do Emerson aqui. Ponto de apoio do GFM ali. E apoio, meu trota. Bicar direcionado ali em Fortaleza. Tá bom, gente boa? Lado contrário, nada com essa multidão de rocha o carro. Falou, meu trota, na paz de Deus com os anjos aí, tá bom? Boa noitada pro amigo aí.
chegada é no destino, lá vai do céu, possa abençoar. Qualquer hora nós aperta as munhecas de pé no chão. Alô, capixaba, vai na fé aí, proteção mãe que divina pro senhor, o cagueiro e a cristal do lado aí, tá bom, gente boa? Timba! Modernagem. Aí, Patim Bahia, pessoal. Fazer nada. Eu não tô fazendo nada, eu vou ganhar a mídia, né? Aí. Ó o Mike pintura de bundinha. Olha lá. Ó. É ou não é, Tia Kenora? É sim. Aê, ó. Olha lá. Pode vir, macho. Vai jogando. Vai dar conta, não? Agora quebra o pescoço dela. Aí, saiu no vídeo, meu mãe. Aê, ó. Copa de quina, né, mãe? Olha o Vinicinho aí. Explora, olha o Vinicinho aí, ó. Noites online. Vinicinho, pressão? Tá igual o Choque. Eles parou pra descarregar ali, né? Olha o caminhão novo. Cascão aí, ó, 378 da casa. Dá um boi lá, com chinelo de choque aí. Dá atenção, pessoal, aqui, galera. Cameraman. Coisa bem séria. Aqui, galera, quando vocês perderem a chave do ala, moço, aí vocês precisam abastecer aí, ó. O frentista tá dando abastecida no ala aí, meu velho, ó. Vocês perderem a chave aí, não tiver a chave, só achar uma chave 10. Aí, meu velho, tá ruim de enxergar aí, mas porque dá trabalho mesmo, né, meu velho? Já encheu. E aí, é lá do Pode Vela, tudo, né, da Conga, né? É, de lá, não sabe pra galera da Conga. Aí, aqui é de Alcântara Estevam. Estevam, parceiro. Trabalhava onde? Não sou da Rede de Planeta, né? Eu lembro de tudo. Trabalhava lá em Ferrugem? É verdade, é, trabalhava no Ferrugem. Mas abraço a galera do Brem aí, galera, neguinho. Manda um salve pro canal do Bocão, o celular é dele, eu roubei, porque eu... Ô, Rob. Chama! Tu viu lá? Eu abasteci o ar lá, sem a chave, doido. Tirou o parafuso da chave, mano. Rapaz, velho, rapaz! A galerinha aí, você veio pra ver o Bocão, não foi falar a verdade. Ninguém veio pra me ver aqui, doido. Vem com essa onde de cumprimentar o Maico aí, não tem nada de, ó, nada de Maico aqui, veio pra comer o ovo. Pegou a barriguinha, tá? Aí, ó. Chama, beleza. Que nem diz o Gustavinho, é o pai. Tá filmado. Tá monitorado. Maico aqui, ó. Maico Pintura. Canal do Bocão. Olha o caminhão do. Aí, o Wagner aí. Wagner Grau. Olha o caminhão do Murilo lá. Alto que não, bebê. Ó, velho. As carretinhas top ali. Ó, o cegoeiro ali com a luzinha acesa. Aquela luzinha lá é da galera pressão, meu velho. Au! É o menino de Paris. Ó, o neguinho. Esse aqui ninguém conhece, não. Esse aqui é um andarinho, menino de rua. Tá tudo sobre controle. Tudo deixado. Pedacinho de barba aqui, um aqui. Vai não fazer cirurgia nesse. O cabelo é carne de sol. Arroba. Aham. 15 fralda. Passa lá, meu velho. Coisa da feira, velho. Já anda preparado. Se caso estourar aqui, já tem arame preparado. Mas na casa ele corola, né? É. Como diz a Valéria. Dá de coitado. Vou lá puxar uma intrometida agora. Meu cliente aí lá de Recife. Aí sim. Esse é o mundo aí de caminhão, tem? É, olha o caminhão de mergulho aí. Olha o do mergulho não, da Brem aí. Esse aí era do mergulho. Pegou lá pra perguntar. Mergulho é o Metiolate? Mergulho não, mergulho é amigo do Ducha. Então o mundo aí de caminhão, olha lá o outro lá no fundo. Liga o flash no negão aí pra eu sair. Ô, Mike, quer que o telefone? Faz o telefone. Bota o flash lá no meio. Olha o garotão aí, ó. O Chuck Norris? Se quiser comprar aquela luzinha que tá brilhando, piscando. É, o Mike me deu uma novidade, eu vou mostrar pra vocês agora a pouco. Aí, rapaziada, topamos aqui com os inscritos aqui no canal, aqui. Como é que é seu nome? É o Faísca do Javaquara.
Aí sim. Casa do Lavrador. O valor, e aí? A galera lá do Jaguaquara tem muito amigo. Lá eu sei, Chagrão. Faz esquinha por cara. Faz esquinha. Lá de Jaguaquara também, Chagrão? É. E o Mike Pinturas aí, ninguém conhece. Eu vou estar aqui no QTH hoje aqui, viu? Depois de um tempo aí, veio cá ver lá. Olha lá, né? Parou lá, os caminhões lá, ó. FH, o caminhão do Cascão, outro FH e o carretinho. E a escaninha dos meninos aqui, ó. Caralho, do Cascão Lavrador é show, hein? Bora botar a pegada pra entregar a mercadoria do homem lá. Parou aqui pra ver o bocão aí, gravar esse vídeo. É isso aí, agradeço pelo carinho, meu velho. Um abraço. Tamo junto, é nóis. Timba. Salve, salve, galerinha. Finalizar mais o vídeo aí pro canal. Tamo aqui no Tucano, Bahia. E nosso amigo Cascão, pedi dele aí 378 da KGFM e o 011 Choquinho, que vão seguir sentido a Recife agora. Tá aí o carrão do Cascão, Choquinho ali, e eu mais o cowboy em busca do Fortão. Bota a pegada direto na 116 até o Carandiru do Maracanaú. Alô, rapaziada. Olha lá o Cascão na liga. E aí, Cascão? Finalizar o vídeo aí. DKS aí pela carona aí, falou meu velho. Tamo junto. Satisfação, tá ligado? Aí vai sair no canal aí, manda um salve pros inscritos. Beijo pra mulher, né? Beijo. Como é que é o nome da mulher? Alohane, Alohane. Ah, igual a doutora. Aí sim, meu velho. Mais um. Despedir do Choquinho aí, ó, Chuck Norris. Agora você pode tocar no Choquinho, que você só dormiu essa viagem. Falou que ia dividir a comissão comigo, cowboy. Vai aonde? Só dorme. Hã? Só dorme. Só dorme? E roncando, meu velho. Isso, é. Ficou uma semana em casa descansando. Meu Deus, gritou aí, gritou. Carrão aí, galera, ó. Eu vim nessa carrada, assim, ficar vendo, assim, meus carros rodando. Assim. Pensando tanto que eu trabalhei aí pra estar nessa luta aí. É mais do que um sonho. É uma realização. É diferenciada. As bichas, as duas rodar juntos. A 116. Você é doido. Alô, rapaziada. Então é isso aí. Vou gravar do lado de lá ali também. Aí. Muito escuro aí a câmera aí agora de noite. Agora são 2:30 da manhã. Não é bota a pegada aí. Alô, rapaziada. Então é isso aí. Finalizar mais um vídeo pro canal. Espero que todo mundo tenha gostado. Pra quem não é inscrito no canal, se inscreve agora. Dá seu like, compartilha com os amigos. Alô? Dá seu likezinho. É nóis.